Nossa próxima parada é Rio de Janeiro. Situado no sudeste do país, é conhecida como o maior destino turístico internacional. É a capital fluminense, a cidade brasileira mais conhecida no exterior. É a segunda maior metrópole do Brasil e a sexta maior da América. Quem nasce no Rio de Janeiro já tem nome. É Carioca. É um dos principais centros econômicos, culturais e financeiros do país. Lá está o Pão de Açúcar, o Morro do Corcovado com a estátua do Cristo Redentor. E as praias? Copacabana, Ipanema, Barra da Tijuca. E aí, Marisol? Bateu aquela vontade de ir pro Rio de Janeiro? Eu sei, bateu, né? E é dessa terra maravilhosa que vem o nosso próximo candidato. É Aldre Esteves do Nascimento. Ele tem 47 anos, pai de 8 filhos, nasceu no dia 12 de 11 de 1973. Quando criança, ele gostava de estar na rua. Ele aproveitava todos os momentos e era o rei das festas. Pensou em festa, curtição, o Aldre estava lá. Sempre fazendo a festa e a alegria da garotada. Em 92, ele sentiu que o dom mesmo que ele tinha era pra arte, era pra ser cantor. Dentro do exército, na formação de paraquedista, com a ausência da banda e o incentivo dos amigos, ele foi a atração da festa. Foi aí então que o Aldre percebeu que o sucesso e o dom dele estava na música. Ele não parou mais. Depois do exército, ele montou sua primeira banda, a Zevix, se inspirando sempre em grandes nomes do Axé Music. Há muito tempo, o Aldre tem um super sonho de conhecer o Tatal do Araqueto. A banda Bala de Coco foi formada em 24 de 11 de 2000, no qual teve a inspiração da sua tia, que se chamava Tia Dorinha. Vivia na roça, no interior da Bahia, mas vendia suas balas de coco na Praça Castro Alves, em Salvador. Além de todos os quitutes que ela fazia, ela tinha algo especial. Era famosa, a predileta Bala de Coco, caramelizada, hein? Daí então, surgiu o nome da banda Bala de Coco. Ele tinha como inspiração Araqueto, Banda Eva, Margareth Menezes, Ricardo Chaves, Ivete Sangalo, dentre outros. A inspiração maior era o Carlinhos Brown. Daí então, a banda lançou o seu primeiro CD. Em 2009, lançou o seu segundo CD. A banda Bala de Coco não parou mais. Fizeram vitrine no Faustão e depois disso fizeram vários shows e eventos pelo Brasil. Micaretas, carnaval fora de época, shows em prefeituras. Lançou o seu terceiro CD em 2013. Hoje, a banda Bala de Coco está vindo com uma cara nova. Samba, samba bonitinho. Samba com carinho, que eu quero ver você sambar. Samba, samba bonitinho, samba com carinho, que eu quero ver você sambar. Olha que beleza, fora do normal. Ela vem sambando com o Rio 40 graus. O Aldre é um dos candidatos do projeto Música Sem Fronteiras. Se você gostou da história do Aldre Esteves, dê sua nota de 0 a 10. Se o Aldre for selecionado, ele vai para a Europa gravar um super videoclipe com a produção do Rio 40 Graus e a realização da Marisol Gomes. Tudo está nas suas mãos.